Nós mesmos estamos muito mais felizes desde que mudamos para um quartinho perto dos aposentos dos criados. Eu tenho vergonha de pôr o retrato de Lenin no quarto como esse. Quer ficar sozinha, camarada? Não. Camarada, seu telegrama foi recebido com grande descontentamento em Moscou. Nós fizemos o possível, camarada. Espero que sim, para o seu bem. Vamos examinar o caso. O que diz o advogado? Que advogado? Não procuraram orientação legal? Nós lidamos diretamente com o representante da Grã-Duquesa. Nós temos certeza que, se o chamar, ele lhe dará um resumo bem claro. Não repetirei o erro de vocês. Não terei entendimentos com a Grã-Duquesa nem com seu representante. Camarada Buljanov? Sim, camarada. Você escreve Buljanov com um ou dois Fs? Com dois Fs, se me faz o favor. Vocês têm cigarros? Aqui é da suíte real. Por favor, mande alguns cigarros. Sim. É só telefonar e eles trazem o que a gente quiser. É o sistema capitalista. Camaradas, não estou na posição de julgar ninguém. Mas vocês foram muito descuidados com seus deveres para o Estado. Foi confiado a vocês mais do que a simples venda de algumas joias. Por que estamos vendendo nossos objetos preciosos ao mundo no momento? As próximas colheitas estão em perigo e vocês sabem. Se não conseguirmos dinheiro no estrangeiro para comprar tratores, não haverá pão suficiente para o nosso povo. E vocês, camaradas? Fizemos tudo com a melhor das intenções. Não podemos alimentar o povo russo com suas intenções. 50% para uma falsa duquesa. Metade de cada pão para o nosso inimigo. Camarada Kopalski? Sim, camarada. Vá à nossa embaixada e traga o endereço do melhor advogado de Paris. Sim, camarada. E você, camarada Iranov, não, camarada. Vá à biblioteca pública e arranje-me uma cópia do Código Civil de Propriedade. Sim, alguma coisa que eu possa fazer, camarada? Sim. Trazer um mapa correto de Paris. Eu quero aproveitar o meu tempo livre para estudar as utilidades públicas. E para fazer um estudo de todos os avanços técnicos importantes da cidade. Sim, camarada. Entre. Olá. Alô. Olá, cigarros? Camaradas, vocês devem estar fumando demais. Portaria? Sim, Monsieur Kopalski. Está esperando o Conde Dalgo. Uhum. Mas ele não deve ir à suíte real de maneira nenhuma. Ele deverá ir ao seu novo quarto, 985. Obrigado, Monsieur.